Liberação, Limia. Pega, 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 pega! Quanta! Bullets all out. Flashbang. On my way to plant. Jogou. A gente joga. A gente joga, Limia. Que legal, que legal, que legal. Que good é essa, velho? Vem não. Não vem, depois não, dessa daí, velho. A gente ganhou o round. É, cara, que é isso? Gênio, não, gênio. Ele pode bater rampa, viu, Liminha? É. Tô contigo, né, bicho? Bateu, bateu. Ó. Mais um rampa. Caraca. Não! Me mexe ou fica parado? Fica parado, tô parado, tá bom. Tá. Nossa, que sapatão, velho. É, esses bagos aí. Ó a costura, ó a costura, ó a costura. Que costura, pô? A costura do sapato. Você via aí, Xuxa, você mata mesmo assim? Mato. Tá. Quer que eu feche um pouquinho pra direita ou não? Não. Tô... Aí. Oxi. Ué. Jogaram duas HE em mim, pô. Duas enquanto você tava vindo. Tinha mais caindo ainda. Ainda bem que você morreu. Não, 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 brincadeira. Vou bangar meio. Banguei meio. Me ajuda aqui, tá janela? Tá, boa. Beleza. Daniel. Ele não passa. Morre, aqui, quieto, aqui, põe aqui na minha tem, tela aqui pra tem. Taverna tem. Ele passa. Vem do Moscou. Eu avisei. Caramba, avisei. Eu avisei, cara. Meu Dugal. Olha. Pelo menos a cabecinha, tá ligado? Pelo menos a cabecinha. O cross o jungle. Não, é, esse jogo aqui fica até chato, tá ligado? O jogo mais legal, velho. Deu bigas, velho. Cara, tô falando, velho. Você tá feliz. Yeah. Puxa, Manegev, cara. Você tá abalado. Quer um abraço? Pra ficar na good. Ele quer. Pegar uma Negev pra ficar na good. Ele quer. Toma HS, menos 70. Aí vocês jogaram, que duplinha é essa, hein? Lona. Dani. Vou quebrar. Sai. Tá legal. Tá perdido. Nem imagina. Devolve a humilhação que ele fez você passar. Mal. Meu, que mal! Que isso? Que isso? Tá, menos 30 só. Esse maluco tá muito cheatado, sério mesmo. De onde esse cara veio, mano? Tem bug fundo pra mim, não? Nada, não, não tem. Vai ter gente pra dominar. Nada fundo aí. Mais um 10 de vida. Puta, dois tagueados. O Peteca 10 de vida, BT. Para de beitar e mata. Para de. Ah, meu Deus. Um tab, meninão. Porra, o cara não entra. Não dá, velho. Vocês não têm prazer em ganhar o crawl, não tem. Meninão, não. Ele foi lido no freeze. Meninão. Mas, cara, dá um tab, pô. Mas é exatamente isso. Meninão. Começa vaziando. A Glock do Guy Forte, a Glock do Guy Forte. Não é, não é. Cara, ele já não matou um round, cara. Vamos de camarote ver o que ele vai aprontar, vai, Gal. Cara, eu tô vendo aqui. Não existe isso, galera. Ele já não matou um round inteiro, vocês querem que não mate o jogo. Mata um aí, Gal. Fica até chato, é. Vamos ver o que ele vai fazer. Olhando. Nunca vi isso acontecer, nem o Liminha, velho. Nem o Liminha, velho. Fica chato. Moleque, ele nem atirou! Deixa eu pegar a Glock! A Glock dele tá 20/120! E a mãe, vai bem, querido! Abraço! Proibido! Atirar o adversário! Proibido! Eu não sabia como é que tava a tela do nosso A-Bomb! Menos 50, galera! Menos 50! Nossa senhora!
senhora, nossa, recorde do CS2. Nunca tinha acontecido comigo, menos 50. Nossa senhora! Mereci. Menos 50, o primeiro menos 50 do CS2 do GC nessa nova temporada com medalha. Espero que eu tenha mania de ficar segurando o botão, velho. Caralho! Entrou! Flechei. Nossa, jogaram a ganha errada. Que isso, velho? O que aconteceu? Nossa, já comeram base, já tô até velho esse jogo. Primeiro piso do dia, mano, que isso?